e deputado Deli Tarquini. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovado e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e receber, discutir e votar proposições da comissão. Nós vamos suspender por alguns minutos para entendimento. Estava suspenso, viu, Raul? Já está. Polícia. Estão reabertos os nossos trabalhos. Registro-se a presença do deputado Ulisses Gomes à distância. Muito obrigado pela presença. A presidência acusa o recebimento da seguinte correspondência. Ofício do senhor governador do estado, Romeu Zema Neto, publicado em 5 de agosto de 2021, encaminhando as medidas exonerativas adotadas pelo Poder Executivo relativas à proteção da economia do estado, no que se refere à concessão do regime especial de tributação em matéria do imposto sobre operações relativas à circulação de mercadorias e sobre prestações de serviços de transporte interestadual, intermunicipal e de comunicação, ICMS, referente ao segundo trimestre de 2021. O ofício do senhor conselheiro-presidente José Alves Viana, publicado no dia 15 de julho de 2021, encaminhando o relatório de atividade do Tribunal de Contas de Minas Gerais, referente ao primeiro trimestre de 2021. O ofício do senhor governador-geral substituto de gestão de transferências voluntárias, Fábio Campos Esfredo, publicado no dia 15 de julho de 2021, comunicando a celebração do convênio número 906.536/2020, entre o Ministério do Desenvolvimento Social e a Secretaria do Estado de Desenvolvimento Social. O ofício do senhor Coordenador-Geral de Gestão de Transferências Voluntárias, Tiago Corrêa de Oliveira, publicado no dia 15 de julho de 2021, comunicando a celebração de convênio número 904.614/2020, entre o Ministério do Desenvolvimento Social e a Secretaria do Estado de Desenvolvimento Social. Ofício da senhora secretária de Estado, Luísa Cardoso Barreto, publicado em 15 de julho de 2021, encaminhando a estimativa das receitas, bem como o demonstrativo da receita corrente líquida para o exercício a que se refere. O ofício do senhor governador do Estado, Romeu Zema Neto, publicado em 16 de julho de 2021, encaminhando o quinto relatório trimestral contendo informações sobre a evolução da receita e das despesas do Estado. O ofício do senhor coordenador de gabinete, João Marcelo Lopes Guilherme, publicado em 6 de agosto de 2021, informando a firmação do convênio 01-2021 entre o Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos e a Secretaria de Estado do Desenvolvimento Social de Minas Gerais. Se tem mais. Ofício do senhor secretário adjunto da Agricultura, Familiar e Cooperativismo, Márcio Cândido Alves, publicados em 6 de agosto de 2021, informando sobre a liberação da primeira e a única parcela de 4 convênios MAPA. Matérias recebidas e designação do relator. A presidência acusa o recebimento das seguintes proposições, das quais foram designados como relatores. O presidente acusa o recebimento das seguintes proposições, das quais designou como relatores os deputados mencionados entre os parênteses. Projeto de resolução número 125/2021. Em turno único, deputado Cássio Soares. Projeto de lei número 2917/2021, em turno único, deputado Deli Tarquini. Projeto de lei número 2211/2020, no primeiro turno, deputada Laura Serrano. Projeto de lei número 3433/2016, no primeiro turno, deputado Ulisses Gomes. Então,
Então, aí já estão determinados os relatores. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação dos pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Sobre a mesa, requerimento... Deixa eu ver o número... Número 929/2015. Requerimento para retirar de pauta os projetos. Ah, tá. Sobre a mesa, o seguinte requerimento... senhor presidente da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, do deputado Cássio Soares, que solicita a retirada de pauta dos projetos de leis número 929/2015 e 1637/2015. Em votação, o requerimento. Como voto, deputado... vamos fazer simbólico, mas já comecei. Como vota o deputado Cássio Soares? Voto sim, senhor presidente. Esse presidente também vota sim o requerimento. Como vota a deputada Laura Serrano? Eu já comecei. Depois eu... Voto sim, presidente. Obrigado. Deputado Ulisses Gomes, como vota a vossa excelência? Deputado Ulisses Voto sim, Gomes. Presidente. Obrigado. Voto sim. Então está aprovado o requerimento. Projeto de Lei Complementar 24/2015, segundo turno, regulamento do prazo de licença paternidade a que fazem jus os servidores públicos e os militares do Estado. Deputado Sargento Rodrigues, a situação foi solicitado prazo regimental do relator, né, e nessa circunstância eu avoco o a relatoria. Cadê o projeto? Esse aqui mesmo? Esse mesmo? Esse mesmo? Parecer para o segundo turno do projeto de lei complementar número 24/2015. De autoria do deputado Sargento Rodrigues, o projeto de lei complementar em epígrafe regulamenta o prazo de licença paternidade a que fazem jus os servidores públicos e os militares do Estado. Fundamentação. A proposição em estudo tem por objetivo, segundo justificativa do autor, regulamentar por lei específica o disposto do artigo 7º, inciso 19, da Constituição da República, bem como o artigo 4º da Constituição do Estado de Minas Gerais, e o artigo 26, inciso 5º, da Lei número 5.301/69. Nesse sentido, prevê o prazo e os critérios aplicáveis à concessão de licença paternidade aos servidores públicos e militares do Estado. Acompanhamos o entendimento desta comissão, já exarado no primeiro turno, de que o projeto em tela não gera dispensa adicional para o erário, uma vez que as despesas... estão orçadas nas dotações orçamentárias próprias de cada órgão e entidade da administração pública estadual e, portanto, já foram autorizados por esta casa, segundo por esta casa, quando da aprovação da lei orçamentária vigente. Dessa maneira, não vislumbramos óbices de natureza orçamentária e financeira ao prosseguimento do projeto. No tocante à emenda número 1, proposta pela deputada Beatriz Cerqueira, entendemos que seu teor aperfeiçoou a proposição no sentido de garantir às servidoras públicas estaduais as dispensas necessárias à realização durante a gravidez de consultas médicas e exames complementares. Por essa razão, consideramos que a emenda deve ser incorporada ao projeto. Conclusão, diante do exposto, opinamos pela aprovação em segundo turno do projeto de lei complementar número 24/2015, na forma de substitutivo número 1, ao vencido em primeiro turno, redigido a seguir. Substitutivo número 1, ao vencido em primeiro turno. Pronto, está encerrado aqui o parecer. Em discussão o parecer? Presidente, eu pediria só para, novamente, falar sobre a emenda que foi incorporada? A emenda que foi incorporada. Cadê?
Artigo X. É garantida à servidora pública estadual, civil ou militar do Estado, durante a gravidez, sem prejuízo do salário e demais direitos, a dispensa do horário de trabalho pelo tempo necessário para a realização de consultas médicas e demais exames complementares. Fundamentação. Ok, obrigada. Não, pois não. Em discussão, parecer. Sobre a mesa, proposta de emenda número 1 da deputada Beatriz Cerqueira. A presidência informa que a proposta da emenda número 1 foi incorporada ao parecer, razão pela qual deixo de submeter a emenda à votação. Ela já está no contexto, né? Então, em discussão, parecer, não há oradores inscritos, né? Em votação, o parecer. Como vota o deputado Cássio Soares? Eu voto com o relator pela aprovação, senhor presidente. O deputado Elitar Quinto também vota sim. Deputada Laura Serrano? Voto sim, presidente. Muito obrigado. Deputado Ulisses Gomes, como vota, Vossa Excelência? Sim, presidente. Muito obrigado. Então está aprovado o parecer. Agora, o que mais? Próximo. Agora o próximo projeto. Mensagem número 100/2020, turno único. Encaminha os convênios ICMS números 107, 108, 114, 115 e 123 de 14 de outubro de 2020, celebrado no âmbito do Conselho Nacional de Política Fazendária, CONFAS. Esse aqui eu vou, eu vou avocar para mim, essa é a primeira proposta aqui, depois nós vamos destinar, encaminhar para outros, conforme já nós combinamos. Então, quer dizer... Então, vamos falar com isso. Nós vamos suspender por dois ou três minutos, só para esclarecer aqui sobre esse relatório. Então, suspenso o trabalho. E que foram celebrados no âmbito do Conselho Nacional de Política Fazendária. Isso aqui é apenas uma formalização que vai para depois para a mesa. A mesa vai fazer um projeto de resolução e depois vai voltar para cá. Então, para o plenário. Então, é isso aí. Nós vamos, então, ler. Parecer para primeiro turno de mensagem número 100/2020, Comissão de Fiscalização Financeira, de autoria do governador do Estado, a mensagem epívoca encaminha os convênios ICMS números 107, 108, 114, 115, 123, de outubro de 2020, celebrado no âmbito do Conselho Nacional de Política Fazendária, CONFAS. Conforme foi publicado no Diário do Legislativo, em 29/10/2020, a proposição vem a essa comissão para receber parecer nos termos da decisão normativa da presidência número 18. Conforme eu já expliquei, a fundamentação aqui ela é bastante detalhada e já compatível com qualquer tipo de... vamos dizer, ela é compatível com o fato que aqui na fundamentação, nós estamos de acordo com a fundamentação e, por isso mesmo, a gente vai concluir opinando pela ratificação dos convênios ICMS números 107, 108, 114, 115, 123, de 14/10/2020, por meio do projeto de resolução a seguir apresentado. Que vai ser apresentado em plenário. Portanto, aqui é uma primeira comunicação dessa reunião do CONFAS, que aprovou esses projetos, né, que passaram por lá, essas mensagens. Essa mensagem aqui, nós estamos de acordo, uma fundamentação consistente, e agora vai exatamente encaminhar para um projeto de resolução e ser aprovado no plenário.
Em discussão, o parecer. Pela ordem, presidente. Pois não. Deputado Ulisses Gomes. Problema de vídeo, mas acompanhando a reunião remotamente, eu queria pedir a Vossa Excelência, apesar de compreender que a justificativa fundamentada no parecer de Vossa Excelência segue o padrão da Casa, mas eu gostaria de informações com relação a quais os setores beneficiados nesses benefícios, mesmo que o parecer jurídico sustente a legalidade do processo, eu gostaria de ter informação de quais são os setores beneficiados por esse parecer de Vossa Excelência. Eu vou ponderar, deputado Ulisses Gomes, porque isso vai depois à mesa para um projeto de resolução e depois irá a plenário. Isso aí é mais ou menos uma coisa rotineira que acontece e, logicamente, nós vamos tomar... a fundamentação é consistente, né? A consultoria já observou tudo. Se Vossa Excelência quiser, a gente vai ler, então, todo... Senhor presidente. Não necessariamente, presidente, o conteúdo no tocante à legalidade, à fundamentação, mas sim os setores beneficiados. Senhor presidente, pela um minuto ordem. Só, deputado Ulisses Gomes, com a palavra... com a palavra do deputado Cássio Soares. Senhor presidente, considerando que há dúvidas ainda por parte de alguns colegas aqui, membros da comissão, eu sugiro a Vossa Excelência que distribua em avulso todas as mensagens oriundas do governo do Estado, que distribua em avulso, e chamemos uma reunião para a tarde para podermos apreciar com tranquilidade... Pode. Todas as mensagens. E considerando que nós estamos em processo de votação também em plenário. Nós vamos colocar em votação, né, o avulso ou não precisa? Não, o senhor vai determinar a distribuição de avulso. Então nós vamos determinar, já determinamos então a distribuição de avulso a cada um. Eu até já tinha solicitado aqui que nós vamos indicar, e já está com os nomes dos deputados, e depois nós vamos... Laura, para ele. Isso aí é ruim. Então, mas a gente tem que designar o relator antes de decidir. Vamos designar. E aí eu distribuo o meu projeto. Então vamos. São quantos? São 10. 2. Então tá bom. 10, 4, 3 para cada um. É possível colocar o 929 nessa reunião na próxima? Então vamos fazer o seguinte: projeto de lei complementar. Não, pera aqui. Mensagem número 100/2020. O relator, eu avoco para mim mesmo, né, como já fiz. Mensagem 102/2020, determino o relator do Cássio Soares. Mensagem 109/2020, Cássio Soares. Mensagem 114/2021, Cássio Soares. Mensagem 120/2021, deputada Laura Serrano. Mensagem 122/2021, deputada Laura Serrano. Mensagem 127/2021, deputada Laura Serrano. Mensagem 132/2021, deputada Eli Tarquínio. Agora, ainda tem aqui embaixo. Não, espera isso. Não, esse é outro projeto. Então, nós vamos agora determinar a distribuição do avulso. Então, solicito que distribua o avulso a cada deputado, conforme o número que... todos, né, os avulsos, mas especificamente aos deputados que são relatores. Projeto de Lei 3.433/2016, primeiro turno, dispõe sobre a informação... da carteira de vacinação. Autor, deputado Ione Pinheiro. Relator, deputado Ulisses Gomes. Aqui eu pergunto se está em condições de ler seu parecer. Sim, presidente. A palavra, deputado Ulisses Gomes. Presidente, de autoria da deputada Ione Pinheiro, a proposição em tela dispõe sobre a informatização da carteira de vacinação.
A CCJ, a Comissão de Constituição e Justiça, concluiu pela sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade a partir na forma do substitutivo número 1 que apresentou. O projeto de lei em análise pretende autorizar, então, o governo do Estado de Minas Gerais a criar a carteira eletrônica de vacinação, por meio da qual os dados recorrentes à imunização dos mineiros serão salvos eletronicamente em um banco de dados com acesso em todos os postos de saúde do Estado. Prevê que será a responsabilidade da Secretaria de Estado da Saúde, em conjunto com as secretarias municipais dessa área, criar então a infraestrutura necessária para a informatização do sistema de vacinação, bem como treinar os profissionais para seu manuseio. Por fim, o projeto determina que as despesas decorrentes da aplicação da lei correrão à conta das dotações orçamentárias próprias e suplementadas, se necessário. Na justificativa do projeto, a autora destaca que o mau uso, o desgaste e a danificação e até mesmo a perda do cartão de vacinação acarretam prejuízos ao cidadão, uma vez que ele contém informações importantes que devem ser levadas para toda a vida. Ela conclui também que o projeto visa sanar esse problema ao manter os dados em formato digital, com a devida segurança da informação, o que vai melhorar muito a atenção básica no âmbito da saúde. Em seu exame preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça considerou que o projeto está no âmbito da competência legislativa estadual. No entanto, constatou a inconstitucionalidade em alguns dispositivos, a exemplo de determinar novas atribuições a órgãos do Poder Executivo por meio de iniciativa parlamentar, a fim de sanar esses vícios e aprimorar a proposição em exame, até porque a avaliação é muito positiva do projeto. A comissão concluiu por sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma do substitutivo número 1 que apresentou. A Comissão de Saúde, presidente, em sua análise de mérito, lembrou que já há no âmbito nacional uma tendência de tornar o cartão de vacinação um documento digital, uma vez que a perda do documento físico é frequente. Desta forma, a proposição poderá, segundo a comissão, contribuir para a preservação do histórico vacinal das pessoas, facilitando a visualização da real cobertura da população por imunizantes e melhorar a gestão de imunobiológicos por parte do poder público. Por considerar necessário alterar a expressão postos de saúde, contida no artigo 2º do texto proposto pela comissão, por salas de vacinação, a comissão de mérito opinou pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça, com a emenda número 1 que apresentou. Do ponto de vista financeiro e orçamentário, aspecto que compete à nossa comissão analisar neste momento, verificamos que a proposição original cria despesas para o erário e ao atribuir responsabilidade à Secretaria de Estado da Saúde, em conjunto com as secretarias municipais afins, de criar a infraestrutura necessária para a informatização do sistema de vacinação, bem como treinar adequadamente os profissionais. Tal problema, todavia, foi devidamente resolvido no substitutivo número 1. Entendemos também que a emenda número 1 aperfeiçoou a proposição. Diante do exposto, presidente, a conclusão é que opinamos pela aprovação do projeto de lei 3.433 de 2016, da nobre companheira deputada Ione Pinheiro, em primeiro turno, na forma do substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça, com a emenda número 1 da Comissão de Saúde. Este é o relatório, presidente. Em discussão, o parecer. Não oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação. Deputado Cássio Soares, como vota Vossa Excelência? Voto pela aprovação, senhor presidente. Esse deputado também vota pela aprovação, conforme o relator. Deputado Lauro Serrano, como vota Vossa Excelência? Voto sim, presidente. Portanto, então, está aprovado o projeto de lei número 3433 de 2016, da deputada Ione Pinheiro. Nós vamos pentar um minutinho aqui, só para fazer um entendimento mais rápido aqui, tratar de assuntos da comissão.
famoso, né? É o João mesmo. João Magalhães, que está aqui presente. E, ao mesmo tempo, declarar cumprida... Aqui tem mais coisa? Pode ler isso aqui. Antes de terminar, nós vamos convocar os membros desta comissão para a reunião extraordinária de hoje, às 17 horas, para apreciar as seguintes proposições. Mensagem 100, 102, 109, 114, 120, 122, 127, 132, PL 929/2015, e requerimentos 89-24-21, 89-23-21, 82-40-21, 84-46-21, 85-21-21, 86-68-21. E, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, né, determina a lavratura da ata e encerra os nossos trabalhos. Muito obrigado. Ficou melhor assim.